Ah, o tempo! Mais presente do que nunca em tudo que fazemos e conquistamos, nos ditando as horas, dias, anos e, por que não dizer, a nossa própria vida, deixando momentos importantes passarem desapercebidos. Mas seu corpo, seu rosto, a sua aparência não precisam passar com o tempo, porque, na verdade, a sua vida você é quem faz. Use o tempo a seu favor, cuide-se na Fisioforma e viva pra você! Com o foco na inovação e na satisfação dos clientes, o Grupo Gráfico São Francisco investe em talento, tecnologia e matéria-prima de qualidade. As duas rotativas Heidelberg asseguram um salto de qualidade, capacidade produtiva e a quinta cor como diferencial. Tudo isto conduz a empresa à excelência de resultados a preços competitivos. Grupo Gráfico São Francisco. Tecnologia, agilidade e comprometimento com inovação. Você vai comprar um carro, então antes de sair de casa, pesquise no Clicou Vendeu, o maior classificado do interior. O acesso é gratuito e você tem mais de 10 mil anúncios para escolher. Hoje o Clicou Vendeu tem 1 milhão de páginas visitadas por mês e gera 100 propostas de compras por dia. Você vai encontrar o carro desejado pelo melhor preço e condições que o mercado lhe oferece. Por isso, não feche o negócio antes de visitar clicouvendeu.com.br. A Vivenda do Brasil buscou na natureza o que há de melhor para produzir novidades em cosméticos terapêuticos. Uma linha desenvolvida para proporcionar resultados logo na primeira aplicação. Todos os produtos da Vivenda do Brasil obedecem a rigorosos padrões de qualidade. Use e comprove. Você verá que a sua saúde interior se revela em uma pele mais bonita. Vivenda do Brasil. Cosméticos inteligentes para mulheres inteligentes. Voltando ao nosso comercial com a psicóloga e psicanalista Silvana Stein, quero saber o seguinte: o que é que está acontecendo com tamanha quantidade de anorexos que nós estamos vendo aqui nesse mundo atual? Isso, olha, isso é uma consequência dessa tentativa de perfeccionismo que o mundo moderno tem imposto para a gente, onde o ser bom está... ter sucesso é ser uma Gisele Bündchen, então ter aquele corpo magérrimo, então... Que eu acho horroroso. Nada atrás. Pois é, mas o que que acontece? A moçada, para poder estar tentando se sentir ser aceito, porque a necessidade de aceitação no social é... Esse consumismo, né, imposto. Exatamente, então... consome muito e, além do que, tem que ser muito magrinha. Como se não pudesse ser feliz de outro jeito. Como se a fórmula de felicidade fosse só uma. Então, esse é um grande equívoco que causa muita infelicidade. E na verdade, quando isso acontece, por exemplo, quando eu recebo no consultório uma criança ou um adolescente anoréxico, quando você vai ver realmente, você percebe que aquela criança, aquele adolescente é um sintoma de uma família mal resolvida, com valores que não tem absolutamente nada de consistente a nível de padrões, a nível de poder estar dando uma formação do ser. Agora, essa desestrutura familiar, na verdade, a gente não aprende, né? Como é que pode falar hoje, por exemplo, um casal novo que está formando uma família, como que eles podem dar uma educação para esses filhos para que não aconteça isso, para que eles entendam que eles podem ser felizes com coisas simples, com a própria família mesmo, não buscando lá fora, com droga, com essa loucura de anorexia, ser feliz. Isso. Na verdade, não existe uma fórmula. O ser humano é riquíssimo de possibilidades. Existe N formas para se ser feliz. O grande problema é se achar que existe um modelo, uma forma certinha. É buscar um motivo, um modelo em livros e tal. Não, você tem que ser verdadeiro com você. Você tem que estar inteiro na relação e, acima de tudo, amar muito o outro. Entendi. Porque quando tem amor e doação e respeito, você constrói. Não importa o caminho. Para um casal, às vezes, ser feliz... significa ter carros importados e viagem e tal. Para outros, não. E está em outras coisas. É muito então, subjetivo. Exatamente. O sucesso é uma coisa subjetiva para cada um. É para cada um. E isso tem que ser respeitado. E quando não se respeita, que vira esse caos todo, né? Então, gente, vamos respeitar, porque, olha,
Vamos tentar viver bem, feliz, né? Exatamente. Com ou sem carros importados. Ciane? Mais uma vez, a gente se despede da Silvana Stein. Doutora, muito obrigada. E a gente ficaria aqui vários programas. Vocês não têm noção, no intervalo, o tanto que a gente fala. Em 3 minutos, ó, coisa muita conversa. Mas nós vamos trazê-la novamente. Com gente, certeza. Até beijo, mais. Tchau. Obrigado, hein? Tchau. Programa TPM. Oferecimento Fisioforma Estética de Resultados. Vivenda do Brasil, cosméticos inteligentes.